Vai pras costas. Beleza. Não deixa. Pras costas. Deixa, afunda ela. Ó, isso. Não deixa pisar no vermelho. Vai virando. Não deixa. Isso. Boa. Boa. Vamos virar. Ó o Nelson. Ó o Nelson. Vai, vira. Ajuda com a perna. Vira. Vira. Boa. Fica por cima. Fica por cima. Isso. Perfeito. Tuxa ela. Boa. Vai, vai, vai. Tuxa. Bom. Isso, tuxa, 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 por cima, tuxa, vai, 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 continua, continua, tuxa, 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 tuxa. Valendo. Vai, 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 boa. Bora, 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 bora. Nelson, Nelson. Rolei, rolei. De novo. Cadê o ponto? Cadê o ponto? Pega, leva, leva. Leva. Para as costas, bora, Giovana. Já vai para as costas. Isso, isso. Cuidado, cuidado, cuidado! Atleta, derruba, derruba, Giovana! Isso! Venha pegar a sua credencial. Cuidado, Giovana, cuidado! Leva, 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 Giovana! Vai, vai, vai! Bora! Isso, cai por cima! Isso! Vira, vira ela! Ó, perna, usa a perna! Corre com a perna! Vai, vai, usa a perna! Isso, ó o high crotch aí, ó! Ó, tu!
convidamos o atleta pan-americano de luta olímpica, Antoine Jaú, para fazer a entrega das medalhas da categoria leve feminino dos Jogos Escolares da Juventude 2015, etapa nacional, 11 a 14 anos. Convidamos a atleta terceira colocada, Simone Fernandes da Silva, do Centro de Ensino Fundamental 2, do Paranoá, Distrito Federal. Medalha de bronze, Simone Fernandes da Silva. Os atletas do centro do pódio, para a foto oficial. Parabéns a todos os atletas participantes dos Jogos Escolares da Juventude, etapa nacional. 11 a 14 anos. Ana Naira no ralo aí, mas pelo menos, olha a visão que ela tem esperando por ela depois da pesagem. Amanhã...